reunião aqui no nono ano, tudo bem com vocês? Bom, fiquei com o meu conteúdo hoje e vamos agora falar um pouco sobre a primeira, a segunda e a terceira revolução industrial. Quando você pergunta a origem das diferenças sociais, econômicas ao redor do mundo, muito se tem com essa relação com as revoluções industriais que aconteceram. Aquelas nações que entraram primeiro nesse processo de revolução industrial são as nações hoje mais desenvolvidas do globo. Pois, à medida que elas iam se desenvolvendo, elas iam expandindo o seu processo de influência em outras regiões do mundo. Né? E aquelas regiões menos desenvolvidas ficavam submetidas, né, dependente dessas regiões desenvolvidas e ricas do globo terrestre. Muito bem. A primeira revolução industrial, pessoal, ela aconteceu no século XVIII, né? Surgiram máquinas capazes de acelerar e aumentar a produção, como, por exemplo, a máquina de frear e a máquina a vapor, né? Onde antes tudo era muito mecanicamente, né, feito à mão, com as máquinas capazes de acelerar esse processo de transformação, né? Isso acelerou muito a produção, principalmente na primeira fase da revolução industrial, que era a indústria têxtil. O regime de trabalho era assalariado, se generalizou surgindo um novo tipo de trabalhador, o operário. Entendeu? Olha só, no artesanato a pessoa tinha tudo, tinha habilidade, tinha ferramenta, tinha tudo. Já que o industrial não, ele não tem tanto, ele vai lá fazer uma parte, né, uma parte do trabalho, uma parte do processo de fabricação daquele produto. É o exemplo clássico do filme lá, Tempos Modernos. Cada um faz só uma parte. Um aperta o parafuso, o outro bota o óleo, o outro bate o martelo, o outro, ou seja, com isso aí, pessoal, surgiu, né, a figura do operário. Né? A máquina de vapor permitiu a padronização das mercadorias, ou seja, tornaram-se iguais. O desenvolvimento industrial levou a intensa exploração do trabalhador. A exploração do trabalhador, pessoal, eu chegava a trabalhar 16 horas por dia, né? 12 horas por dia. Né? A partir dessa exploração do trabalhador é que começaram a surgir também, né, os primeiros sindicatos em defesa dos direitos trabalhistas. A fonte de energia que mais se destacou nessa fase da primeira revolução industrial foi o carvão mineral. O pessoal, o carvão mineral, que era utilizado para produzir o vapor. Ele rodava nas caldeiras, queimava-se esse carvão mineral e aí produzia-se energia suficiente para gerar as máquinas, para girar as máquinas. E a principal indústria nesse primeiro contexto aqui, foi a indústria têxtil. Então, essas ali são as principais características da primeira revolução industrial. Países que passaram por isso, né? Principalmente na primeira fase, né? Inglaterra foi a primeira, depois a França e depois a Alemanha. São as três primeiras nações, né, que entram nesse processo de revolução industrial. Já a segunda revolução industrial, pessoal, a segunda revolução industrial aconteceu no século XIX, século XIX, e entre as principais descobertas desse período destacou-se o motor a combustão. Motor a combustão é justamente o que nós temos no nosso carro, viu, pessoal? Motor a combustão interna, que permitiu o aparecimento dos automóveis e revolucionou os transportes, viu, pessoal? Então, se você puder observar no carro, o seu pai, o seu tio, o seu avô, o seu colega, aquele motor, pessoal, ele é a combustão interna, viu, pessoal? Combustão interna. Existe um motor, além dele, existe uma queima de um combustível, no caso, com a gasolina, o etanol, queima, aquela queima, né, faz com que o motor se movimente e tenha a potência necessária para se locomover. Então, o grande destaque dessa revolução industrial, foi o surgimento do transporte. Consequentemente, com o surgimento do transporte, vem a indústria automobilística, viu, pessoal? Houve também, nesse período, a descoberta da eletricidade. É, a descoberta da eletricidade, pessoal, permitiu a revolução na comunicação, com a invenção do telefone, do telégrafo, do rádio, do cinema e da televisão. Tá bom? E aos poucos, pessoal, né, com
com a descoberta do petróleo e do uso desse petróleo para criar várias fontes de energia, vários tipos de fornecimento de energia, como gasolina, como diesel, como querosene, como a parafina. Então, com o petróleo, pessoal, né, o petróleo foi substituindo o carvão mineral e passou a ser a principal fonte de energia do mundo, fonte de energia utilizada e consumida. Então, o petróleo ainda hoje, pessoal, é uma das principais fontes de energias consumidas no mundo, entendeu? E o destaque das indústrias desse período, pessoal, primeiro, a indústria automobilística, viu, pessoal, é um grande destaque, a indústria petroquímica e a indústria siderúrgica. Essas indústrias aqui consideram indústrias, né, de base, tá bom? Então, esses aí são os destaques da segunda revolução industrial. E agora, pessoal, vamos para a revolução técnico-científica, né, que essa não para, viu, pessoal? Essa revolução aqui não para, é a chamada terceira revolução industrial. Se fôssemos comparar, viu, a questão das transformações de cada revolução, essa terceira revolução industrial, pessoal, nós já estaríamos em quarta, quinta, sexta revolução industrial. Tamanhos são os avanços, viu, pessoal? Tamanhos são os avanços da ciência em tão pouco tempo. Pessoal, o que acontece com a transformação no mundo hoje? Um dia não acontecia, por exemplo, em 50 anos. Tamanha revolução industrial. Vocês estão agora, né, me assistindo do seu smartphone, né, não é nem telefone, é smartphone, ou do seu notebook, né, uma imagem que está sendo captada por um celular, jogada numa rede, né, conectada mundialmente, em qualquer lugar do mundo vocês podem assistir isso. Olha a loucura que é isso. Né? E há 20 anos, poucas eram as televisões que existiam aqui na nossa cidade. Né? Televisão preto e branco, e o pessoal colorida era pouco mais, pouco detalhe. Telefone nem se fala. Então, a quantidade de transformações que acontecem no mundo hoje, no espaço curto de tempo, é muito grande. Essa revolução industrial, pessoal, também é conhecida como revolução científica e tecnológica. Ela se destaca pelo uso da tecnologia de ponta, destaque principalmente para a robótica, para a informática, as telecomunicações, a biotecnologia, a engenharia genética e a conquista espacial. Né? Robótica, por exemplo, o uso da robótica nas fábricas. Né? Um robô fazendo o trabalho de 100, 200 homens. Né? O uso da tecnologia, o uso da robótica nas plantações, na agricultura, né? O que um trator operado por um sistema de computador faz, sem homens não faz ao mesmo tempo. Ou seja, essa revolução, pessoal, ela modificou a forma de se produzir, a forma de se pensar, a forma de se olhar para o mundo. Por exemplo, biotecnologia. Os alimentos cada vez mais resistentes às pragas, né? Aos insetos, às pestes, cada vez mais modificando a forma de se fazer. Outra coisa na biotecnologia, pessoal, a ciência médica. Né? Quem já se imaginou um dia nós ter em nosso organismo órgãos artificiais, né? Órgãos sintéticos, como chamam, órgãos de plástico, ou seja, pessoas hoje, pessoal, já usam, por exemplo, né, um aparelho que controla os batimentos do coração, um aparelho que faz com que o coração não pare de repente. Então, isso é biotecnologia. A robótica, por exemplo, uma pessoa que perde um braço, uma perna, de repente tem a condição de usar um braço mecânico, de usar uma perna mecânica. Então, tudo isso, pessoal, são modificações que alteraram o mundo. Detalhe, né? Para você estar dentro, para você trabalhar com isso, pessoal, esse tipo de indústria altamente desenvolvida, altamente tecnológica, precisa de mão de obra altamente qualificada. De repente, nós fomos pegos de surpresa, né, por essa pandemia. E toda a forma de se fazer foi alterada. Né? Um exemplo disso é o que estamos falando agora, a educação por meio de
tecnologia, educação virtual, né? E estamos aqui agora numa sala de aula virtual. Bom, o professor que passou por uma formação, né, há 10 anos, há 5 anos, ele não passou por essa preparação aqui de estar na frente de equipamentos tecnológicos gravando aula para vocês, né? A partir de agora, acredito que nas universidades de formação de docentes já terão essa disciplina, né? Educação virtual, né? Como trabalhar isso aí. Tá bom, pessoal? Então, essa aqui foram as três principais revoluções que aconteceram no mundo, que modificaram e contribuem, pessoal, né, para o que é o assunto principal do nosso conteúdo. A diferença, viu? A diferença na tecnologia, a diferença na economia, a diferença em tudo que existe. Enquanto vocês estão aqui assistindo aula, né, por meio virtual, no seu telefone, no conforto de suas casas, tem pessoas, né, isoladas no mundo que nunca tiveram contato, por exemplo, com a eletricidade. Tá bom? Forte abraço a todos e até a próxima aula, se Deus quiser.